Amigos, inscritos e membros do canal Spook Houses, Casas Assombradas, Tio Spook aqui novamente, para o expurgo da energia da Titia Lorraine Warren em minha casa. Para quem não sabe o que eu estou falando, por favor, assista meu canal, pelo amor de Deus. Eu acho engraçado, tem muita gente que cai de paraquedas aqui e fala: nossa, o que ele está fazendo? Não entendi nada. Claro, são 1.200 vídeos publicados hoje no canal, com toda essa educação espiritual, e o testando demo deve ser visto desde o começo para que vocês entendam os equipamentos que eu uso, a maneira como é gravado, todo esse processo, tá? Então, antes de escreverem qualquer coisa no box dos vídeos, assistam ao canal. Eu falo isso todo santo dia. Assim a gente evita estresse e evita até problemas. Mas vamos lá. Feedback com relação ao Lorraine Warren. Foi uma péssima noite, sem dúvida nenhuma. A Lilo ficou extremamente agitada. A Lilo é meu cachorrinho, tá? A Lilo, esse aqui é o cafofinho dela, tá? Só pra mostrar que ela existe. Os brinquedos dela estão aqui. Ela tá lá dentro por motivos óbvios. Eu não quero ela trafegando em meio a essa energia que nós vamos mexer neste exato momento. Então, a Lilo ficou inquieta a noite toda. A Dani ficou na casa da mãe dela por muitos motivos, mas também, obviamente, por questão desta energia que está colocada aqui em casa, que não é legal, tá? Então a energia fica aqui dentro, tá? Então assistam a primeira parte do vídeo para vocês entenderem tudo o que foi colocado, ok? Primeira parte do vídeo. E aqui vocês vão ter toda a ideia de como foi montado e o porquê disso tudo. Quando eu comecei a fazer, na primeira parte, uma coisa que me chamou a atenção foi, eu vi uma mancha preta enorme naquele canto, tá? Quando eu fui mexer naquela câmera, que ficou aquela câmera noturna que ficou ali, uma enorme mancha preta se fez aqui. E aí, quando eu comecei, eu tomei um tranco, toda a energia de Lorraine Warren ficou aqui dentro, tá? Tudo. Tudo que remete à sua história, tudo tá aqui dentro. O que acontece? Lorraine, obviamente, se tornou um grande obsessor. Mas existem alguns apontamentos que a gente tem que fazer e que isso serve de lição para todos os charlatões, todos os mentirosos, todos os enganadores que lidam com o mundo espiritual. Aqueles que são realmente falsos, mentirosos, que enganam, que iludem, que inventam coisas, que criam coisas que não existem. Uma coisa me chamou muita atenção e acho que a partir de hoje é uma lição a ser aprendida para todos que são inscritos do canal Spook Houses e todos que assistem esses canais fakes, mentirosos e enganadores do YouTube. Quando a gente mente para a espiritualidade, nós somos punidos. Claramente, se você mente para o seu pai e para a sua mãe, o que acontece com você? Você toma uma surra. Claro, se você mente para o seu marido e para a sua esposa, o que acontece com você? Separação. Com certeza, dependendo da mentira, leva realmente a uma separação judicial, né? Mas se você muda mente para o mundo espiritual, o que acontece com o indivíduo que mente para a espiritualidade? Essa é uma grande questão. Porque muitos já mentiram para o mundo espiritual, enganando pessoas, vendendo coisas que não existem, propagando coisas que não existem, ditos pactos e blá blá blá. Quando a gente mente para o mundo espiritual depois da nossa morte, mas vem com tudo cobrar isso de nós. É ação e reação. Então, quando a Lorraine ela cria os livros dela, que são muitos livros mentirosos, muitos livros que enganam as pessoas, iludem, como boneca possuída, casa que abre e o demônio sai no porão para atacar as pessoas, que é o caso da Amityville. Tem muitas histórias enganosas. Enfield, que ela nunca pisou lá e o Hollywood foi e colocou ela dentro de Enfield. Quem assistiu o canal do Assombrados, do Matheus e Dana, sabe exatamente dessa história. E ao final da vida, obviamente, a Lorraine, ela dá algumas entrevistas, e essas entrevistas realmente demonstram que ela já estava cansada de muita coisa, inclusive das mentiras que foram propagadas. Quem quer realmente ver isso, entra no YouTube e procura as entrevistas que ela deu para a rede de televisão BBC. Claro, estou em inglês. Claro, sem também contar o caso de Connecticut, que o cara se matou por causa de Lorraine Warren. Então, a gente já colocou isso no canal, assistam. Quando você fica com esse fardo, essa,
essa responsabilidade mentirosa que ela cria, essa coisa é meio que ilusória de fazer exorcismo, sendo que ela não tem autorização nenhum da própria igreja para poder fazer isso. As invencionices dela, ela é castigada não somente pela atitude, pelo caráter, pela realmente a relação que ela teve com a vida dela. Então ela mente pra caramba, então ela gera uma carga enorme e pesada sobre ela, além de enormes obsessores que vão corroer e comê-la eternamente. Existem alguns infernos dentro do budismo tibetano que ela provavelmente vai estar inserida, tá? Seja o inferno do ódio, onde as criaturas ficam gritando eternamente, os infernos dos gigantes que ficam pisando na sua cabeça. Tudo isso existe dentro do livro dos mortos tibetano, para quem realmente conhece esse assunto, sabe do que eu estou falando. Então, a Lorraine Warren vai ficar realmente dentro desse processo, sendo castigada eternamente pela sua espiritualidade, por seres do mundo espiritual. Agora, quando a gente gera um efeito compassivo sobre Lorraine Warren dentro das práticas budistas, seja da linhagem da Mahayana, da Vajrayana, escolas realmente tradicionais dentro do budismo tibetano, existem práticas que a gente consegue fazer para poder encaminhar a consciência de Lorraine Warren, que se perdeu no caminho do bardo, que a gente chama, seja no caminho do bardo, obviamente, após a morte, da forma, da geração, o caminho do bardo que poderia estar ali sendo desenvolvido e levado, Lorraine, até uma próxima vida de uma maneira saudável e consciente, a gente vai fazer um processo de intervenção e vamos fazer com que a consciência de Lorraine Warren saia desse meio perdido dos obsessores e ela vá realmente para onde toda a consciência deve ir, para um processo de reencarnação. A gente vai fazer esse processo agora, vocês vão ver. Eu vou deixar essa câmera num canto, eu vou ficar provavelmente por aqui, tá? Que fica mais fácil. Ainda tem alguns barulhos aqui de movimentação dos infelizes seres humanos que fazem barulho às 2 horas da manhã. Hoje, pra vocês terem uma ideia, são 2 horas da manhã já, de sábado. Eu estou fazendo esse processo. Os carros passando. Mas tudo bem, a gente vai fazer esse processo, ele é rápido, vai levar alguns minutos. O microfone central já está lá, nós temos uma câmera que está gravando aqui e essa daqui que eu vou usar para falar com vocês, ok? É uma câmera mais informal, mas beleza. Eu vou deixar essa câmera em cima da mesa e aí a gente vai dar pau nesse carrinho Marcos. A Dani voltou para casa, ela está no quarto já com a Lilo, então a Lilo está com a Dani. A Dani sentiu o baque com essa energia da Lorraine Warren aqui em casa, tá? A Dani entrou, sentiu a dor de cabeça e falou: ah, ela está aqui ainda? Eu falei: isso aqui vai sair só agora. Vamos lá, vou colocar a GoPro em cima da mesa, tá? Aí vocês vão ter dois ângulos de visão. Se acontecer alguma coisa, vocês já sabem o que estão vendo, tá? Eles estão no modo automático a câmera. Eu vou deixar assim, tá? Então, se tiver alguma coisa, vocês vão ver. Eu vou ficar aqui, a GoPro acho que me pega, a outra talvez não. Beleza, vou ficar aqui, tá? Vamos tirar essa energia.
Foi? Até o som da sala muda. A minha voz, dá pra ver a textura, sentir a textura da voz completamente diferente. Extremamente rápido, uma prática rapidinha. Os monges fazem isso dentro do templo para encaminhamento da consciência dos falecidos. Ok? Essa prática ela pode ser feita para qualquer falecido, qualquer pessoa da sua família que morreu, qualquer indivíduo que precise de nossa ajuda. Foi. Ela não tá mais aqui, querida. Procurando a próxima vida. O legal é que assim, como a gente expurga essas energias, tudo é o que eu falo, né? Sabe que em volta de um tubarão branco existem outros tubarões que acabam comendo restos, sobras da caça do tubarão branco, né? É, a mesma coisa funciona no mundo espiritual. Quando a Lorraine vai embora, tudo aquilo que ainda está conectado a Lorraine, que faz parte da sua história, coisas que são obsessores, que são residuais, vem perguntar: cadê a Lorraine Warren? Cadê a energia que estava aqui? Cadê ela? Ó, o som muda. Olha que legal. Fica com eco. A minha voz está com eco. Ó, estranho, né? Estranhíssimo. Mas a galera veio aqui no meio do tratamento, no meio do tratamento, no meio da liberação da consciência da Lorraine Warren, veio perguntar cadê a Lorraine. Já foi, cara. Lorraine só na próxima vida e ela vai ter o karma dela para pagar. Ela vai ter sim que prestar contas ao mundo espiritual. Não sei o que vai acontecer com ela, mas infelizmente é assim. Ela vai ter que se virar agora para resolver certas pendengas que ela deixou espiritualmente falando. Tá bom? Lembrando, novamente, isso aqui não é para ser feito em casa. Isso aqui foi por meio de 15 anos aprendendo com os mestres das Filipinas, com os monges budistas tibetanos, todo esse processo. Então, não é ensinado da noite pro dia com nenhum indivíduo, mesmo valor que ele pague monstruosamente, isso aqui não é ensinado. Deve-se realmente fazer todo um ensinamento de 10, 15, 20 anos para poder fazer esse processo. Não é tão simples assim, mas eu dediquei a minha vida a isso. Então tá bom. Pessoal, lembrando só os recados finais, tá? Para aqueles que querem passar pelos tratamentos, que são os tratamentos para as enfermidades físicas, emocionais, mentais, espirituais ou o que for, e mesmo as limpezas de casa e as retiradas de energias de suas casas, da mesma energia que a gente fez aqui, considerando que eu sou um terapeuta e psicoterapeuta licenciado internacionalmente, com conhecimento de técnicas que complementam a medicina tradicional, vocês devem encaminhar uma solicitação de e-mail para limpezadecasas@gmail.com. Esse endereço de e-mail está na descrição do vídeo e de todos os vídeos do canal. E-mails que vêm para outros, então você manda para outra caixa postal que não seja essa, eles são deletados. Ou vocês fazem o negócio ser certo mesmo, ou não vão ter o tratamento de vocês. Vocês têm que respeitar as simples diretrizes do canal. Vocês mandam para endereços de e-mails que às vezes nem existem, ou caixas que estão desabilitadas, esperam uma resposta e nunca vai chegar, porque vocês não mandam para o e-mail correto. limpezadecasas@gmail.com. Para aqueles que querem ajudar o canal, nós temos o sistema de doação pelo PayPal, que também está escrito aqui embaixo como vocês podem fazer, doando qualquer valor. E o programa Seja Membro, que você clica aqui e também doa R$ 8 e ajuda a gente como membro do canal, como sócio parceiro do canal. Além disso, nós também temos o nosso site, casasassombradas.com.br. Muita coisa legal para vocês. Vejo vocês nos próximos vídeos e assistam aos vídeos. Isso faz parte do processo educacional de vocês, isso faz parte também para que vocês entendam e conheçam cada vez mais sobre a espiritualidade aplicada hoje no mundo, tá bom? Então é isso.
Muito obrigado a todos, vejo vocês nos próximos vídeos e bons sustos a todos nós.